Oi pessoal, hoje eu vim gravar um vídeo mostrando o meu ventilador novo das princesas. Meu pai tá montando, dá oi pai. Oi. E hoje ele veio montar porque... Meu pai é bombado. Ele é bombado. Então eu vou mostrar aqui pra vocês. Ele já montou aqui. Olha, gente, veio aqui dentro. Ele nem olhou o manual. Vamos ver? Ai, se abrir não. Peraí, eu vou ver se é pra abrir. Ai, vamos deixar assim. É muito grande! Ó, vou mostrar. Já tem o cabo. Veio, a gente não comprou nada. Veio tudo. As instruções são iguais ao ventilador de verdade. Ó, já tá montando. É bem simples montar. O símbolo das princesas. Não tem a cara das princesas porque é mais bonito este. É muito fofo de apertar. Esse coisinha de secador meu. Sem ferramentas. Vou mostrar de frente aqui pra vocês. Calma aí. Peraí. Aqui. Opa, tá de cabeça pra baixo. Hã? Tem razão. Esqueci de falar. Ainda bem que você me ajudou. Como eu disse, eu sou manual. Manual humano, né? Que tem voz, tipo GPS. Eu acho que eu vou ficar com aflição e ligar. Ui! Meu. Dá oi, pai. Oi, minha filha linda. Pra mim. Pronto, está pronto. Foi muito simples. Então, pessoal, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, clique em gostei, se inscreva no canal se ainda não é inscrito e ative o sininho da notificação para ficar atento de todos os vídeos. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Beijinho doce com gostinho de sorvete. Tchau!